Aí, ó, barulho na embreagem da Shinerai. Shinerai não, cinquentinha. Qual que é cinquentinha? Barulho, fazendo barulho, ó. Aqui, ó. Só tem um coxinha aqui, ó. Aqui não tem. Na verdade tem dois. Dois coxinhas. Tá faltando um coxinha aqui. Aí ele vai aqui. Aí faz um barulho do caramba. É isso que fica batendo. Agora eu vou tentar descolar um coxinho pra aqui. Vou tentar fazer uma borrachinha. Então é isso, ó. Tá vendo aqui, ó? Tem um coxinho. Aqui tem outro. Só que aqui não tem, ó. Por isso tá fazendo essa batedeira do caramba. Parece que tá batendo biela. Aí a embreagem já montada e limpa. Lubrifiquei aqui. Troquei o coxinho. Agora vou colocar no lugar. Ver se vai ficar fazendo barulho, né? Aqui também tá tudo limpinho, ó. Vou só tirar o filtro ali pra mim fazer uma limpeza e montar certinho. Daqui a pouco eu mostro montando. Aí, rapaziada, sempre lembro de tirar o filtro aqui, hein? Olha só como tá esse filtro. Olha. Caraca, tem quanta sujeira. Putz, caiu. Quanta sujeira, cara. Tá louco? Tá parecendo o Rio Tietê. Vou limpar agora, colocar no lugar. Mas olha só, mano. De onde vem tanta sujeira? Pronto, limpinho. Agora eu vou colocar no lugar aqui. Vê se consigo colocar com a mão só aqui. Olha. Caraca. Deixa eu colocar aqui com a mão só. Ô, louco, entra aí, pô. Rasgar junto. Acho que tem lado, hein? Deixa eu ver. Não é difícil, é que eu tô com a mão só aqui. Aí tem lado. Bom, é isso. Agora eu vou terminar de montar ela aqui e testar. Vou ver se parou o barulho. Aqui tá zero, ó. Engrenagem zero, tudo zero, tudo zero. Aí, rapaziada, montado. Deixa eu ligar ela aqui pra ver. Vamos ver se vai fazer algum barulho. Ó. Tá fria, tá sem óleo, então não vou ficar forçando. Mas o barulho já mudou. Parou aquele barulho de batedeira.